Os sintomas da gripe quase todo mundo conhece. Dor no meu corpo, dor de cabeça, febre muito alta. Muitos estão protegidos com a vacina. Todo ano eu tomo a vacina para gripe, né? Na maioria dos casos, o paciente precisa de repouso e alívio dos sintomas. Só que alguns vírus, como o H1N1, podem ser mais severos e trazer complicações. Geralmente a gente compra remédio por conta mesmo na farmácia e faz na casa. Em último caso, vai para procurar médico, hospital, posto, alguma coisa. Desde o início do ano, já foram registrados mais de 900 casos de H1N1 no Paraná. 171 pessoas morreram por causa da doença. A maioria dos óbitos é de pacientes com doenças crônicas e idosos. Por isso, a Secretaria de Saúde lançou uma nova campanha de prevenção. São cartazes e um vídeo com os cuidados necessários para evitar a propagação da gripe e também um alerta para os sintomas. O recado vale para toda a população, inclusive os jovens. Prevenção. Quanto mais você divulgar, menos a gripe vai se espalhar. Depois da lavagem das mãos, nós temos a etiqueta respiratória, que significa que você precisa usar a dobra do cotovelo ao tossir ou espirrar. Se possível e tiver lenço descartável, use com as mãos fechadas e baixando a cabeça para poder também evitar essa transmissão de gotículas no ar, porque se propaga e contamina outras pessoas. E a ventilação dos ambientes.